Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema, a cura da alma. Então, todo o processo de regeneração e restabelecimento, recuperação e equilíbrio tem sua causa primária no campo mental. É nos pensamentos que criamos e gerenciamos. Como nós pensamos, atraímos para o nosso corpo físico e espiritual o que almejamos desfrutar em nossa existência. Se tivermos os pensamentos negativos pela lei de atração, energias negativas retornarão para nós de acordo com a intensidade das nossas ações equivocadas. Os nossos pensamentos geram e liberam forças criadoras capazes de nos beneficiar ou prejudicar, causando saúde ou sofrimentos de acordo com as nossas atitudes. Se desejamos corrigir débitos provenientes da nossa ignorância, devemos movimentar novas ordens mentais, vigiando e controlando nossos pensamentos, palavras e ações. A decisão de termos saúde é nossa. A existência é nossa. Assim também como nos mantermos saudáveis em nossas incessantes experiências, tanto físicas como emocional. A energia da autocura está em nossos pensamentos, motivados por energias de ordem superior, harmonizadas nos verdadeiros alicerces que sustentam o bem-estar e o equilíbrio do bem viver. Organizemos os nossos momentos de ação terapêuticos nos pensamentos positivos que podemos fazer em nós mesmos em prol da nossa saúde integral. Jesus nos diz: podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais. Jesus também nos diz: sois deuses. Nos apeguemos nisso, meus queridos, pensemos em Jesus sempre. E percebamos o poder que temos dentro de nós, através dos pensamentos positivos, do perdão, do auto-perdão, que é tão importante para nós, e mudemos os nossos pensamentos para pensamentos de luz, amor e gratidão. Então, que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que nós somos aquilo que nós pensamos, aquilo que nós falamos. Então, devemos mudar as nossas maneiras de falar, de pensar, de agir, porque sabemos que tudo retorna para nós. Então, é muito importante nós estarmos vigiando o nosso falar, o nosso pensar, as nossas ações, para que nós realmente possamos viver, com saúde, que necessitamos dela para continuar a nossa caminhada aqui nessa existência, e de uma maneira tranquila, serena e muito mais feliz. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus, amo vocês.